goodbye. A palavra de Deus é o filtro do homem que pensa, e ela faz o gosto do homem justo. We know that truth. Sabemos que isso é verdade. Filters all the sin of unbelief out. Filtra todos os pecados do incrédulo. There's no more disbelief when you come through the filter, because it is the true believer's taste. Não há mais incredulidade quando você passa pelo filtro, porque é o gosto do crente verdadeiro. The true believer wants to be right, regardless. O verdadeiro crente quer ser corrigido de seus descuidos. He just don't want to say, well, I belong to the social ranks, I belong to the church, the biggest church in town. Ele não quer simplesmente dizer, bem, eu faço parte da classe social, faço parte de uma igreja, é a maior igreja da cidade. I don't care if it's a mission on the corner, if it's a brush harbor somewhere. A thinking man knows that he's got to meet God. Não me importa se é uma missão na esquina, se é um abrigo feito de galhos cortados em algum lugar. Um homem que pensa sabe que ele tem que encontrar com Deus. In regards to what the church says or anybody else says, he's got to come on God's terms. E desconsiderando o que a igreja diz ou qualquer um diga, ele tem que vir pelos termos de Deus. And God's terms is God's word. E os termos de Deus é a palavra de Deus. Well, they say God's word. Sure, all of them believe it's God's word, but can you filter through it? Bem, eles dizem a palavra de Deus. Claro, todos eles creem que ela é a palavra de Deus, mas pode você filtrar através dela? How you gonna let a bob-haired woman come through there? Como você deixará uma mulher de cabelos cortados passar por lá? How you gonna do that? Como você fará isto? Como você deixará um homem passar por lá
querendo segurar estas doutrinas? Vem! It ain't a thinking man's taste. Não é o gosto do homem que pensa? No, a thinking man will think twice before he jumps into something like that. Pensará? Um homem que pensa, pensará duas vezes antes de pular em algo como aquilo. Boa noite a todos nossos irmãos. Estamos muito felizes por mais uma vez estarmos aqui. Evangelho segundo São Marcos, capítulo 16, dos versículos 15 ao 18. A escritura que nós temos o costume de usar nos cultos de quarta-feira. Brilhando, brilhando, vejo no céu resplendente do sol a clara luz. Irmãos, a partir de agora nós vamos lembrar das pessoas que estão pedindo oração. São elas Leotero Jorge Rodrigues, Elizabeth Maria
Gomes Rodrigues e Leotero Jorge Rodrigues Filho, Vanessa Gomes Rodrigues, Manuel Paiva Rodrigues, Michele Medeiros Macedo Marques. E Aloísa Alves de Almeida, Maria Abadia de Souza, Matheus de Souza Gomes, Jucineia Abadia, Maria Freire Cortesia, Eliseu Arauto, Elísia dos Santos Araújo, Silson Bonfim, Pastor Daniel Sebastião, está na UTI, Aparecido Gomes, Vanderlene Bonfim, pedidos diversos, Davi Ferreira, Verônica de Souza Reis e família, Jair Júnior da Cunha, Roberto Menezes e família, Oswaldir de Abreu e família, Gilda Anita e família, Rosa Araújo Siqueira, Magnória Borges Rosária Ribeiro. Pedido de oração por viagem: Marísio Andrade, Noemi Andrade e Wesley Marinho Rezende. Pedido por emprego: Júnior Teles. E um levantar de mãos especial por Severino de Souza Santos. Vamos orar. Pai Celestial, nós estamos aqui lembrando que um dia o Senhor morreu. Morreu para que tivéssemos vida e vida com abundância. Naquele dia, as pisaduras do Senhor trouxe cura para todo enfermo. E nesta hora, nós suplicamos ao Senhor vir de encontro com as necessidades diversas, estes que estão na UTI, estes que estão com algum tipo diferente de doenças, estes que irão viajarem. Ó Deus, esse que está precisando de emprego, tudo nós colocamos diante do Senhor, no nome de teu Filho Jesus Cristo. Amém. Nós cumprimentamos nossos irmãos que estão assistindo esse culto nas seguintes igrejas: na Bahia, Guanambi, Irecê, Jacobina, Lagoinha e Uauá; em Goiás, Recanto da Fé, Gameleira de Goiás e Mineiros; em Minas Gerais, Patos de Minas; Mato Grosso do Sul, Rio Brilhante e Sonora; Mato Grosso, Primavera do Leste; Pará, Breu Branco, Tailândia e Tucuruí; Rio de Janeiro, Itaguaí
Sergipe, Aracaju, São Paulo, Sorocaba. Nos Estados Unidos, irmã Salete Santos e irmã Ana Maria Cunha. Na França, irmã Isa Carla Fouché. Em Portugal, irmão José Maria Gonçalves de Oliveira, sendo um total de 1.550 conexões até as 19h19, sendo 19 igrejas e aproximadamente 2.880 pessoas participando conosco deste culto. Nós vamos ouvir a irmã Hope Santos cantando "Quero Ver Cristo Voltar". E logo após nós estaremos cantando para recebermos o pregador, que é o irmão evangelista João Luiz, com a escritura de São Marcos, capítulo 16, versos 15 ao 18. Senhor Jesus, quero ver Cristo voltar. Nós vamos cantar agora. Hoje eu vim para Jesus me salvar e sei que também Ele vai me curar. Oh,
Evangelista irmão João Luiz, é bem-vindo à plataforma sob o toque do hino Somente Crer. Boa noite com Jesus a todos os irmãos, que Deus os abençoe mais esta vez. Vamos colocar de pé para a leitura da Bíblia, Evangelho de segundo São Marcos, capítulo 16, do verso 15 ao verso 18. Diz assim: e disse-lhes, ide por todo o mundo, pregai o Evangelho a toda a criatura. Quem crer e for batizado será salvo, mas quem não crer será condenado. E estes sinais seguirão aos que crerem: em meu nome expulsarão os demônios, falarão novas línguas, pegarão nas serpentes, e se beberem alguma coisa mortífera, não lhes fará dano algum, e porão as mãos sobre os enfermos e os curarão. Senhor nosso Deus, nosso Pai, te agradecemos, ó Deus, porque todas as vezes que chegamos diante da tua presença, o Senhor tem falado conosco, ó Pai. Pedimos que mais uma vez, ó Deus, o Senhor possa falar conosco, ó Pai. Porque nós estamos aqui, ó Deus, na condição de necessitados da tua graça e da tua misericórdia, ó Pai. Que cada um possa, ó Deus, receber conforme a sua necessidade, ó Deus. Sabemos que o Senhor é muito bom para cada um de nós, ó Pai. Não temos o que reclamar, ó Deus. A única coisa que temos é gratidão e agradecer ao Senhor por tudo que o Senhor tem feito por nós, ó Pai. Sabemos que tudo contribui para o bem daqueles que amam ao Senhor. E aqui está um povo que ama ao Senhor, ó Pai. Por isso cremos que as tuas misericórdias, as tuas bênçãos, mais uma vez o Senhor derramará desde os céus até os nossos pequenos corações, ó Pai. Com perdão dos nossos pecados te agradecemos. Amém, Senhor. Amém. Podeis assentar. Gostaria de ler também aqui em São Mateus, capítulo 4. Os primeiros quatro versículos, diz assim: então foi conduzido Jesus pelo Espírito ao deserto para ser tentado pelo diabo. E tendo jejuado 40 dias e 40 noites, depois teve fome, e chegando-se a ele o tentador, disse: se tu és o Filho de Deus, manda que estas pedras se tornem em pães. E ele, porém, respondendo, disse: está escrito, nem só de pão viverá o homem, mas de toda a palavra que sai da boca de Deus. Irmão Branham, na mensagem Hebreus, capítulo 6, terceira parte, parágrafo 168, ele diz assim: ele estava orando, ele diz: dê fé ao povo que os pequenos hábitos e coisas que estão pairando sobre as pessoas, que elas possam sacudir isso delas nesta manhã,
com esta palavra de Deus que é uma âncora da alma, segura e firme, que elas possam se libertar de seus hábitos, de seu mau humor e coisas que, como Paulo disse, lá adiante na mensagem, em uns poucos dias, deixemos de lado todo o peso e o pecado que tão facilmente nos rodeia, para que possamos correr com paciência a carreira que foi colocada diante de nós, olhando para o autor e consumador de nossa fé, Jesus Cristo, que foi tentado de todos os modos como nós somos, e ainda que sem pecado, Ele se permitiu ser tentado, mas Ele não caiu em tentação. E somos tentados a pecar, mas não para cair, porque a vida que está dentro de nós é a âncora para o nosso destino eterno e nos mantermos isto consagrado em nossos corações. Irmãos, nós vamos notar que o que Jesus usou para vencer Satanás foi o que estava escrito. Pouco antes dele ser levado ao monte para ser tentado, ele foi batizado, e quando ele estava sendo batizado, ele ouviu aquela voz: este é meu filho amado em quem me comprazo. Em outras palavras, este é o meu filho que tem cumprido todo o meu desejo. Eu tenho prazer em batizar este filho. E Satanás, levando Jesus ali no monte para ser tentado, eu estava pensando, por que 3 tentações? Não 10, não 5, 6, 8, 7, mas 3, específica. Por causa da constituição trina do homem, corpo, alma e espírito. Então, 3 tentações. Jesus, ele foi tentado, uma para a direção do seu corpo, pois ele estava com fome, outra para a sua mente, o psicológico dele, e outra para o espírito, a sua alma, para que Satanás pudesse derrubá-lo. Mas em nenhuma ele caiu, porque ele venceu com o que estava escrito. Não com o que Deus me disse, não. Quero que todos entendam bem isto. Porque pouco antes ele tinha sido batizado e ele ouviu aquela voz. Ele poderia dizer, não, Deus me disse que eu vou vencer você. Mas não, ele foi com aquilo que é seguro, que estava escrito. E ele conseguiu vencer Satanás com isto. Agora, quando Jesus ele enfrentou o diabo, ele sabia muito bem quem era ele. Satanás é um querubim ungido. Satanás tem unção. Às vezes nós nos enganamos com isto. Ele tem unção para fazer as suas coisas. Ele era um querubim ungido. Mas também nós temos a unção. Em nenhum momento a unção deixa o eleito. Em qualquer circunstância que o eleito está passando, ele tem a unção na sua alma. Por isso que nós não caímos. Porque você tem dentro de você aquilo que está escrito. É uma das formas mais seguras que existe, é o que está escrito. Porque o que está escrito é a vontade perfeita de Deus para nós. Não temos como errar seguindo o mapa que Deus deixou para nós. O irmão Branham fala em uma mensagem que se mesmo uma pessoa no decorrer da vida, ele perde a sua mente, fica um pouco demente, variante, ele não tem mais a normalidade da mente, não raciocina perfeitamente as coisas, fica um pouco louco, demente,
Ele disse, mas mesmo assim, aquela pessoa, se ela conheceu a verdade, e ele é um eleito, Deus sela aquilo em sua alma, e ele está selado por toda a eternidade. Ele não perde a sua eleição, mesmo que com o tempo ele fique fraco da mente, mas a alma já está selada, ele não perde mais, porque ele ficou com aquilo que está escrito, a vontade perfeita de Deus. Por isso que a Bíblia fala que nem os loucos errarão o caminho, porque eles sabem o que é a verdade. Engraçado, a gente pensa assim, mas louco, louco, eles dizem que de bobo e louco todo mundo tem um pouco, né? Mas pega um louco varrido da mente, às vezes dá uma nota de 100 para ele, vê se ele rasga. Ele não rasga, não. Tem consciência em algum momento. Nós nunca perdemos a consciência, não. Porque a mente de Cristo, ela não está na nossa cabeça, porque isso daqui falha, isso daqui erra, isso daqui mente, tropeça, porque nós somos constituídos de matéria, que é terrena, o corpo, é coisa terrena, e isto vai falhar, e isto vai errar um dia, uma hora. E Deus, sabendo do que material é feito o corpo humano, a ciência sabe que o corpo é feito de potássio, cálcio, petróleo e tantas outras coisas mais. Mas a ciência pode desmembrar do que é feito uma alma? Não, ela nunca desmembrou o de que matéria é feito uma alma, qual é a composição de uma alma. É somente Deus que sabe. E isto está escondido no propósito de Deus. Por isso que Satanás, quando chega lá com um caderninho de anotação procurando o seu nome, para te acusar dos seus erros, das suas fraquezas, dos seus pecados, Deus olha lá e fala, não, não tem esse nome, eu não conheço essa pessoa, porque Deus te conhece, é pela sua alma, é pela sua eleição. E as promessas, tudo que está na Bíblia funciona. O irmão Brana fala que a Bíblia, ela funciona de Gênesis para Apocalipse, de Apocalipse para Gênesis, até o que não está escrito na Bíblia, na capa preta dela, que funciona. Porque é a palavra de Deus, é a vontade perfeita de Deus, e isto não funciona de maneira automática. Não, as promessas não são de uma maneira automática. Nós temos que professar que cremos, nós temos que meditar nelas, nós temos que comer este livrinho como João comeu, às vezes é amargo na boca, é indigesto para a carne, mas a sua alma, isto faz bem, isto é perfeito para a sua alma, e na hora certa isto vem para a sua boca, e você fala o que precisa. Então, se você confessa, professa, crê, vive, medita, saboreia as palavras de Deus, isto vai funcionar a hora que você precisar. O problema é que às vezes, nós como seres humanos, é que no momento da fartura, nós não lembramos que vai vir o momento da escassez. Quando estamos passando por momentos de bonança, virá o momento de tempestade. Nós não podemos esquecer isso, a vida é assim. Deus deixou a vida correr dentro deste plano. Uma hora está bem, o barco está tranquilo, mas outra hora está agitado, a tempestade parece que vai engolir aquele barco com as ondas. E nós temos que ser sábios nesta hora. No momento de bonança, nós temos que ser prudentes. Nós temos que ser perseverantes, sermos humildes. Porque no momento de agitação, em um momento em que as coisas apertam, nós vamos precisar daquilo que nós alimentamos no tempo da bonança. E vai chegar um momento de estresse para cada um. Chega este momento.
Nós não estamos livres disto, não, não, não. Nunca. Se nós, no tempo da bonança, usássemos a boca para encher o nosso coração das coisas de Deus, no tempo da angústia, da tempestade, o nosso coração, que vai estar cheio das coisas de Deus, colocará palavras de vida eterna na sua boca, em um momento em que você estará agitado. Porque é no momento de agitação que nós murmuramos, é no momento em que nós estamos passando por uma turbulência, é que nós queixamos, é que nós lamentamos, é que nós falamos palavras negativas, e isto tudo influi no nosso corpo. As células do nosso corpo, como Brana diz, elas obedecem às nossas confissões. Agora, quais são as confissões que nós temos que fazer? Então, se nós enchermos o nosso coração no tempo de bonança com as coisas, com as palavras de vida eterna, quando você chegar em um tempo em que a tempestade vir, em que a vida estiver agitada, e talvez você não tenha tanto tempo para pensar tantas coisas, simplesmente fique quieto e deixa Deus agir, porque o que você colocou no seu coração, aquilo virá à tona. Deus vai usar a sua boca para você falar boas coisas, você transmitir palavras de vida eterna, palavras de ânimo, palavras que enchem o seu lar de amor, de carinho, de afeto. As pessoas estão morrendo, é por falta de afeto, de amor. Tem muito amor sobrando, mas é por macaco, jacaré, cachorro. E Deus não morreu para salvar jacaré, macaco, cachorro, não. Deus deu a sua vida no Calvário pelos seus filhos, pela sua igreja noiva. E esta igreja tem que estar cheia do amor. O macaco, o jacaré está gemendo. Mas é pela nossa redenção. Porque eles sabem que quando os eleitos se redimirem e for para a glória, eles pararão de sofrer. A natureza está gemendo, a terra está gemendo, mas isto vai acabar um dia. Nós temos que ter certos domínios. Nós não podemos deixar o que nós temos sair por entre os dedos. O irmão Brana, se não me engana, é na mensagem Estatura de um Varão Perfeito, ele fala: as pessoas têm deixado suas consciências descerem no bolso. Mas a nossa boca, eu tenho certeza de uma coisa, ela está cheia de coisas boas. Porque o que nós temos ouvido é coisa que enche o coração. Coisa que enche o coração, irmãos, é somente coisas de vida eterna. Coisas da carne não enche o coração, pelo contrário, esvazia o coração e põe ele em angústia, em aflição. Quantas vezes a gente sai para fazer visita e a gente chega na casa daqueles irmãos, está lá, isolados num cantinho no fundo da casa, lá num quartinho, sendo cuidado por filhos incrédulos, às vezes precisando de alguma alimentação, alguma coisa, mas está lá sendo cuidado, da maneira que podem, e você chega lá e você olha a condição daqueles irmãos e você começa a ler a Bíblia ali, conversa um pouquinho. Você sai, meu Deus, que vergonha, que vergonha. Eu lembro de uma das primeiras visitas que eu fiz, quando assim que eu comecei a servir, eu assustei uma irmã, quando eu cheguei lá para fazer visita, ela só fica em cima da cama, respirava com um aparelho, com a ajuda de um aparelho, ela não podia sair de perto desse aparelho, e ela com um caderninho. Aí a hora que eu estava saindo, terminando a visita, ela disse: como é que é o seu nome? Aí eu falei o nome, ela disse: você é casado? Sou. Quem que é? Falei o nome da minha esposa, ela: ah, tá. Anotou o nome, ela falou: cada um que vem aqui me visitar, eu ponho o nome nesse livro, porque eu não dou conta de lembrar o nome de todo mundo, aí eu ponho o nome nesse livro aqui, porque eu oro por esse caderno, todo dia eu estou orando por vocês. Irmão, será que Deus está esquecendo de responder uma oração dessas?
Muitas vezes nós estamos passando por provas, por lutas, por dificuldades financeiras, saúde, lar está atormentado, filho cheio de problema, solução para resolver na rua, e é para que as coisas não andam. Mas saiba de uma coisa, tem oração de um ancião que é temente ao Senhor Jesus Cristo pelos santos ali na taça, e isto não é esquecido hora nenhuma. Eu fico pensando, será que Deus esqueceu? Poucos dias antes do irmão João da Mata partir, ele vivia numa condição que na mente normal dele, ele não faria jamais aquelas atitudes. E eu pensando hoje lá em casa justamente nisso, será que aquela condição que ele viveu seus últimos dias de vida, quando ele perdeu totalmente a sua mente, anulou a cristandade dele? Anulou a fé que ele tinha, anulou quantas vezes ele ia lá em casa visitar a gente, antes dele comer um abacate ou ir almoçar com a gente, ele gostava de pegar a Bíblia, sentava onde tivesse o lugar, no chão, no alpendre, lá na calçada lá fora, ele lia a Bíblia, lia um parágrafo, cantava hinos e ia comer com a gente. Será que isto Deus esqueceu? Será que o tempo foi anulado? Aquele momento que ele viveu com a mente fraca, não tinha ela sã, aquilo foi anulado? Nunca, de forma alguma, ele já estava totalmente selado. Deus não perde os seus eleitos. Deus não perde a sua igreja, o seu povo, não, de forma alguma. Nós temos que tomar o que está escrito e pôr na nossa boca e viver disto. E tem uma coisa, a maneira mais concreta, firme de se crer é no que está escrito. Porque às vezes nós pegamos a palavra falada e vamos pela vontade permissiva de Deus, como foi Balaão. Quem falou com Balaão não foi o diabo, foi Deus que falou com Balaão, mas ele pegou aquela palavra e foi pela vontade permissiva, e não pela perfeita. Mas se nós ficarmos com o que está escrito, isto aqui é o plano perfeito de Deus, nós nunca iremos pela vontade permissiva. Então nós temos que crer nisto, é hora de exercer o que nós cremos. A mente natural tem um conceito muito pequeno do que é Deus. É muito pobre. O irmão Brana diz que a mente carnal não sabe dizer o que é Deus. Ele conta aquela história que ele viu uma grande rocha ali, e um judeu lá debaixo daquela rocha com um canequinho d'água. Pensou? Eu lá debaixo da rocha, lá pegando um copinho lá, torneira, saindo lá pouquinha água para alimentar uma população muito maior do que Goiânia e bichos. Será que Deus é tão pobre assim que ele ia deixar lá um fiozinho de água saindo pela rocha para alimentar aquele tanto de pessoas e animais? Mombrana diz que isto é fruto de uma mente carnal, mas a Bíblia fala que quando Moisés tocou na rocha, rios de águas vivas fluíram. Deus não é um Deus de escassez, Ele é um Deus de abundância. Por isso nós podemos pensar grande, viver grande, usufruir grandes coisas, porque Deus é o grande que está dentro de nós. Já pensou se você fosse respirar todo dia cedo e você tivesse que respirar uma quantidade de oxigênio? Não podia passar daquilo, que senão você morre. Já pensou nisto? Portanto, o oxigênio está aí, é abundante, é à vontade. Respire o quanto quiser, corra, canse o seu fôlego, você terá oxigênio. Isto é a palavra de Deus, isto é a mensagem. Coma da mensagem, usufrua da mensagem, lambuze da mensagem, e você não terá começado nem o começo ainda. A abundância de cura, de bênçãos para nós. Já pensou se fosse só uma bênção por dia? Já seria muito maravilhoso isto.
Pensou todo dia uma bênção de Deus para você, mas não é só uma que você tem por dia, é várias vezes, é quantas vezes você precisar, é aonde você precisar, a bênção estará ali a seu favor. É, nós temos que deixar, às vezes, é de sermos pequenos. Nós somos tão pequenos com um Deus tão grande ao nosso lado, e às vezes ficamos tão pequenininho. O diabo fala bum, a gente vai encolhendo. O diabo fala bum, a gente vai encolhendo. Mas não, seja ousado. Seja como aqueles valentes de Davi, ousado, não tinha medo não. Davi deu a ordem, não interessa onde estava o problema. A espada ia passar no pescoço. Tem que ser forte, corajoso, agora não é hora de estarmos aí humilhados. Ai meu Deus, agora o diabo está vindo, o que é que eu vou fazer? Eu vou é para cima dele, pular no pescoço dele e fazer como aquele irmão disse. Eu vou mascar ele até ele ficar uma baba e pisar em cima dele. Essa é a nossa fé, a ousadia que nós temos que ter hoje. Sabe por quê? Porque nós estamos na dispensação da graça. A lei exigia, a lei era rígida, é você errou, paga, mas na dispensação da graça não, a graça te dá, ela não exige, ela está te dando. O que você está fazendo aí agora? Assentado aos pés de Jesus, ouvindo palavras de graça. A graça ela não está exigindo nada de você, ela está te dando, simplesmente você tem que ter uma mão fé de força para segurar esta palavra. Porque a espada ela está nas suas mãos, com uma mão de fé. Mas essa espada não é literalmente que você vê, é a espada da palavra, do Espírito, que usa ela? É a boca. É a boca que usa essa espada, porque em Apocalipse 1:16 diz que era uma espada de dois gumes. Dois gumes, não, como é que fala? Uma espada de fio de dois gumes. Uma espada afiada, e essa espada ela não estava nas mãos, ela estava na boca. Agora, como que um coração que não tem nada de Deus vai usar a espada do Espírito? É bater no machado, com um machado em uma tora de lenha sem força. Nunca vai rachar a lenha. Se não tem um coração ungido, se não tem uma alma ungida, como vai usar a Bíblia, a mensagem, fazer o quê? Ficar batendo em ferro frio? Não. A mensagem ela é unção. A Bíblia é unção. A mensagem do irmão Brana ela é unção, ela é ousadia. Por isso que nós temos que sermos fortes e valentes, porque o que nós temos na mão é a arma mais precisa que existe na terra. Não existe luneta que tem laser que funcione melhor do que a Bíblia e a mensagem. Não existe arma que leve os seus inimigos à derrota maior do que a mensagem, do que a Bíblia. Quando você põe a orar, quando você põe de joelhos e comece a clamar a Deus de alma, de coração, com o espírito quebrantado, irmãos, é os céus que se abrem a seu favor. E quando o céu abre a seu favor, o demônio tem que sair, porque ele sabe que lá vem coisa forte em cima dele. Nós nunca vimos Jesus orando por enfermos, na Bíblia não. Jesus nunca orou por um enfermo. Jesus aonde chegava ele dizia, ser curado, receba seus olhos, levanta da cama e anda. Precisa de quê? Pão? Leve pão para os seus filhos. E pão na Bíblia quer dizer abundância. Pão na Bíblia quer dizer abundância. E o que é que nós temos nas nossas mãos? Abundância de cura. Abundância de libertação. Abundância de amor. Abundância de graça. Abundância de palavra. Abundância de conhecimento. Abundância de fé, sabedoria, mansidão, piedade. Aqui é abundância de tudo. Nós simplesmente temos que ter fé suficiente para comer essas coisas. Chegamos um momento de o tudo ou nada.
Ou você é um cristão ou você é um medroso. Não estamos mais, Satanás não quer mais brincadeira, ele sabe, o tempo dele está contado. Os minutos dele está contado e ele sabe que ele tem que fazer o que ele tem que fazer logo, porque não tem mais tempo, e tudo o que ele tem que fazer é nos atormentar. Mas em São Marcos 16, para encerrar, o irmão Brana fala que não é uma oração. O irmão Brana fala que São Marcos capítulo 16 é uma ordenança, e porão as mãos sobre os enfermos e os curarão. Não é porão as mãos sobre os enfermos, orarão e eles serão curados, não. É pelo poder que tem na palavra, e porão as mãos sobre os enfermos e os curarão. Esta é a nossa fé. Esta é a nossa crença, é crer na palavra. Ela é mais do que suficiente para cada um de nós. Por isso, quando você estiver sendo tentado, provado, levando a ser injuriado, creia na palavra e diga somente uma vez mais, Senhor, e Deus te responderá. É hora de ousadia, é hora de ser destemido. São poucos, mas os que são ousados, os eleitos. O diabo é ousado, mas ele não conhece um eleito, porque quando Deus entra na alma e impulsiona aquele eleito a falar alguma coisa, sai da frente. Deus não perde batalha. Deus não te chamou para um piquenique e te colocar debaixo de uma sombra e esquecer de você, não. Deus está com você todos os momentos da sua vida. Não importa a sua condição, a sua necessidade. Ah, mas eu não posso, eu não dou conta. Não, a mensagem é para quem não pode e quem não dá conta mesmo. Porque os que dão conta e os que podem não estão conosco. A mensagem é para quem não pode, é para quem não dá conta, é só para fraco. É por isso que Deus te chamou, é para Ele te ajudar na hora que você não pode. É porque você não dá conta, porque se você desse conta, você não estava no meio dos simples. Mas os simples é que pedem ajuda. E eu todo dia peço ajuda ao Senhor. Senhor, ajuda eu, que eu quero vencer hoje. E se você veio com uma necessidade, um desejo no seu coração, de ser ajudado por este Deus, os obreiros estarão aqui com as mãos levantadas e você passará e receberá segundo a sua necessidade. Deus vos abençoe. Thank you.
você está aqui por uma boa causa. Você não está doente. Você está em necessidade e você quer um avivamento pentecostal para começar em sua igreja. Todos nós queremos isso. Vamos todos ficar de pé com um avivamento pentecostal. Deus Todo-Poderoso que criou os céus e a terra, eu peço que todos os poderes dos demônios deste recinto sejam quebrados. O poder de Jesus Cristo seja manifesto, Senhor. Nós não estamos derrotados. Satanás, eu te ordeno no nome do Senhor Jesus Cristo, sai deste povo. Ponham-se de pé vocês aleijados nas cadeiras de rodas. Dêem glória a Ele, todos vocês. Graças a Deus, assentai-vos. Que Deus abençoe o evangelista irmão João Luiz, sua família, o seu ministério, também o nosso pastor, a sua família e todos aqueles que estiveram conosco através da internet. Um povo simples, mas que faz menção do nome do Senhor. Graças a Deus. Amanhã às 8 horas nós teremos a transmissão de uma reunião de oração. E às 19 horas, transmissão de uma pregação poderosa de Deus a nosso favor, através do nosso pastor Joaquim Gonçalves. Permitindo o Senhor, sexta-feira estaremos de volta para aquela palestra com o nosso pastor. Despeça do seu irmão, da sua irmã, dizendo: Deus te abençoe, em nome do Senhor Jesus.